Perfect. Ai, gente, alguém viu meu outro par de sapato? Ai, mãe, vê se não tá debaixo da sua cama. É, tem razão. Obrigada, filho. Ai, por que minha mãe sempre acorda atrasada? Meu Deus. SN? O que foi? Não, eu não quero nada. Na verdade, eu quero uma coisa assim, mas antes, como é que foi dormir na minha cama? Não se apaixonou por mim, né? Eu tô brincando. Ou não. Mas enfim, eu tô com muita vontade de tomar café agora, só que tem um probleminha, não tem café. Então, será que você poderia fazer? Ou melhor, você vai fazer o café? Que tal? Você vai fazer sim? Vai sim? Vai sim? Vai sim, Cassiane. Anda. Muito obrigado. E pra ter certeza de que você tá fazendo o mesmo, eu vou ficar aqui, na cozinha, observando você. Cuidado que a água tá quente, hein? Dá pra parar de me olhar e olhar o café? Cuidado, você vai se queimar. Ai, merda, Sene. Ei, você tá bem? Deixa eu ver. Ei, calma. O que foi? Ah, ei, peraí, volta aqui. Ei, Sene, dá pra parar? O que é? Por que você tá com tanta raiva? Ah, olha, a culpa não foi minha de você se queimar. Me desculpa, mas... O quê? Cansada do quê? Ah... Olha, sobre isso, a gente... O quê? Ah... Calma aí. Então, você não liga se eu disser pra minha mãe sobre aquele dia. Ah, nossa... Eu sou babaca. Ah, eu sou babaca. Tá, eu posso ter sido babaca algumas vezes, mas... Não precisa ficar com tanta raiva de mim. Não fui eu que queimei o seu dedo. Tá, eu pedi pra você fazer o café, mas isso não tem nada a ver. Tá, eu sei que não foi só isso. Eu te pedi pra fazer várias coisas, eu sei, mas... Calma aí. Pra onde você tá indo? Não, você não vai embora. Não, você não pode ir. Ai, gente, eu tô pronta. E o que tá acontecendo aqui? Tá tudo bem? Mãe, você chegou na hora perfeita. Eu tenho uma coisa pra te mostrar. Sobre a SN. Ah, é? O quê? Sabe, teve um dia que ela tava trabalhando aqui, me ajudando a estudar, que ela saiu mais cedo. Mas ela não te pediu permissão pra sair mais cedo. E sabe por que ela saiu mais cedo? Por quê? Por causa disso aqui. Desse cara, na foto. Ela foi para um encontro. Em vez de estar me ajudando a estudar. Você tem noção disso, mãe? O que você acha? Eu não acho nada. O quê? Eu não ligo. Quer dizer, quem se importa? Mas... Olha, é a vida pessoal dela, tá bom? E... Não tem problema nenhum em ela sair com caras. Deixa a garota namorar. E aliás, você já tá indo muito bem. Eu tô vendo que você tá se esforçando bastante. Não tem problema ela sair um dia mais cedo. Tá. Tá, ela errou aqui. Não me pediu permissão, mas tudo bem. Ela pode fazer isso a partir de agora. Então... Foda-se. Eu não ligo pra isso, tá bom? É sério, mãe? Sim, é sério. Agora, gente, com licença, eu preciso ir trabalhar, eu tô muito atrasada, vocês não têm noção, o meu chefe vai me matar. Mas enfim, tchau e por favor não se matem. SN, o quê? Vai pra casa? Tá bom, deixa eu pelo menos cuidar do seu machucado. Tá, eu sei que você pode cuidar sozinha, mas... Tá bom, ok. Mas a gente não devia estudar? Fazer exercícios? É sério? SN, qual é? Merda.
Oi, você veio? Entra. Ah, minha mãe, ela já foi. Bom, pela primeira vez ela não tá atrasada, que raridade. Então. Ah, eu fiz os exercícios, só que eu não sei se tá certo. Eu tentei. Aqui, ó. E aí, tá tudo certo? Ah, eu errei duas questões? Ok, ok, é um grande avanço, né? Tá, será que a gente pode conversar? Não, não é sobre a aula. Tá, tá bem. Então a gente não conversa. Nossa, a gente já tá estudando já faz algumas horas, né? Você quer uma água? Não? Tá bom. Eu vou buscar pra mim. Tá, eu tô com sede. Eu já volto. Puta merda. Que saco. Ela tá sendo muito grossa comigo, meu Deus. Como eu faço pra ela voltar normal? Já sei. Eu vou fazer ela rir. Eu consigo fazer ela rir, né? Tá bom. Ok, vou conseguir. Vamos lá, Junko. Você consegue. Oi, voltei. Ai, merda. Ai, eu derrubei água em mim sem querer, que idiota. Relaxa, relaxa. Eu limpo sozinha. Ai, merda, acho que deixei cair no chão. Deixa eu ver. Ai, puta merda, minha cabeça. Ai. Eu tô bem. Não, eu tô bem, é sério. Eu já volto, tá? Eu vou me limpar no banheiro, acho que é melhor. Ai, merda. Ai, meus rostos. Ai, que dor. Não, eu tô bem. Não era bem como eu planejava, mas... Que... Ah, nada, nada, não. Me ajuda a levantar. Ai, valeu, valeu. Me ajuda a sentar. Ah. Minha. Você tá rindo? Isso! Eu finalmente consegui te fazer rir. O quê? Ah, olha, eu não planejava me machucar desse jeito. Mas se te fez rir, sim. É. Ei, calma. Bom, eu não bati a cabeça, relaxa. O quê? Você já veio embora? Ah, deu seu horário. Tá, mas você não pode ficar mais um pouquinho? Tá bom, eu faço esses malditos exercícios, mas... Espera aí. Você não pode realmente ficar só mais um pouco? Tá bom. Tá, eu vou verificar se não tem nenhum machucado. Tchau. Ai, e aí, Jimmy, o que você acha que eu deveria fazer? Cara, tu pisou feio na bola, vou te contar, viu? Mas, sei lá, você devia pedir desculpas pra ela. Como? Ela é super grossa comigo, ela nem me escuta direito. É, olha. Por que aqui no dia da folga dela você não vai na casa dela? O quê? Fazer o que lá? Ué, se desculpar, né, seu tapado? Ai, tá, não precisa ser tão grosso. Mas... Eu vou lá e me desculpo? É isso? É, né? Tá bom, acho que eu consigo fazer isso. Vem cá, Junko. Você não acha que tem mais alguma coisa rolando aí? O quê? Como assim? Me... Fala uma coisa. Tu gosta dela, né? O quê? Gostar dela? Da minha professora? Não, não, eu não gosto dela. Tá bom. Então me fale um pouco sobre ela. Ah, bom, ela é bem legal e é bem chata também. Ela sempre pega no meu pé e toda vez que eu erro algum exercício, ela fica sem paciência comigo.
E ela é bem esquentadinha. Isso é óbvio. Mas ela também é bem engraçada e bonita. Sei lá, ela é maravilhosa e, meu Deus, eu gosto dela. É, pois é. Você gosta dela. E o que eu faço? Ué, já aproveita que você vai na casa dela, se desculpar e também se confesse. Fala que gosta dela. Você pirou? Eu não posso falar isso pra ela. E se ela não sentiu mesmo, o que eu faço? Ué, nada. Olha, o pior que pode acontecer é ela dizer não, tá? Mas eu acho meio improvável, acho que ela também gosta de você. E por que você tem tanta certeza que ela gosta de mim? Vejamos. Depois desse fuzuê todo que você fez com ela, ela poderia muito bem ter sido demitida. Assim como as outras, que não te aguentaram. Mas ela continuou. Ela tá até agora te dando aulas, então eu acho que ela gosta de você. Por isso ela tá suportando as suas idiotices. Valeu. É, você... Acho que você pode estar certo. Tá decidido. Eu vou na casa dela. Ai, caralho. Meu Deus, por que eu corri tanto? Oi. Oi, Sani. Tudo bem? Eu tô meio ofegante porque eu acabei de correr muito. Ah, é só que eu tô fazendo exercício, sabe? Corrida, sabe como é que é. Mas, eu posso entrar? Eu tava correndo e eu acabei dando uma passada aqui e, né, decidi te dar um oi. Eu posso entrar? Valeu.